Now tonight I want to talk about my favorite subject, E hoje à noite eu quero falar sobre o meu assunto preferido, the gospel. que é o Evangelho. And I've titled this message tonight, E o nome da mensagem dessa noite, Jesus plus nothing equals everything. Jesus mais nada igual a tudo. And I've asked Julio to read from Philippians chapter 3. E eu vou pedir para o Júlio ler Filipenses capítulo 3, do versículo 3 até o 9, você pode acompanhar aí na tela ou na sua Bíblia se você quiser. Vamos lá? Porque nós é que somos a circuncisão, nós que adoramos a Deus no Espírito, e nos gloriamos em Cristo Jesus, e não confiamos na carne. Bem que eu poderia confiar também na carne. Se qualquer outro pensa que pode confiar na carne, eu ainda mais. Circuncidado ao 8º dia da linhagem de Israel, da tribo de Benjamim, hebreu de hebreus, quanto à lei fariseu, quanto ao zelo perseguidor da igreja, quanto à justiça que há na lei irrepreensível. Mas o que para mim era lucro, isto considerei perda por causa de Cristo. Sim, deveras considero tudo como perda, por causa da sublimidade do conhecimento de Cristo Jesus, meu Senhor, por amor do qual perdi todas as coisas e as considero como refúgio para ganhar a Cristo e ser achado nele, não tendo justiça própria, que procede de lei, senão é que é mediante a fé em Cristo, a justiça que procede de Deus baseada na fé. Amém? Amen. Let's pray. Vamos orar? God, you have brought us here. Deus, você nos trouxe aqui. Nobody is here by accident. Ninguém está aqui por acidente. All of us have been brought here by you. Todos viemos para cá porque o Senhor nos trouxe. And that means that you have something very specific to say to each of us. Isso significa que o Senhor tem algo muito específico para falar para cada um de nós. You know us better than we know O ourselves. Senhor nos conhece melhor do que nós mesmos. You know our secrets. Você conhece os nossos segredos. You know our fears. Você conhece o nosso medo. You know our insecurities. Você conhece a nossa insegurança. And you've brought us here because you have something to say to each of us. E você nos trouxe aqui porque o Senhor tem algo específico para cada um de nós. You've told us Você nos disse that you sent your son Jesus to set us que free, você mandou o seu Filho Jesus para nos libertar. to set us free from fear, Para nos libertar do medo, from death, da morte, from shame, da vergonha, from guilt. da culpa. You have come to liberate us. Você veio nos libertar. And so I pray that you would give us ears to hear, Então eu oro para que o Senhor nos dê ouvidos que a gente possa te ouvir. that you would give us minds that Que o understand, Senhor nos dê uma mente que consiga entender. that you would give us hearts to Que receive. você nos dê um coração que a gente possa receber. It is not a preacher that we've come to hear A tonight. gente não veio ouvir um pregador nessa noite. We've come to hear from you. A gente veio para ouvir o Senhor. You have to say and you have to speak what we need to hear. Você precisa falar exatamente o que a gente precisa ouvir. And so we pray that you would speak loudly Então a gente ora para que o Senhor fale bem alto and clearly e de forma bem clara, so that we would hear you para que a gente possa te ouvir and be set free. e ser liberto. And we pray these things in Jesus' E name. a gente ora no nome de Jesus. Amen. Amém? In this passage, Philippians chapter 3, Nessa passagem em Filipenses, no capítulo 3, the Apostle Paul shows us that he had a very impressive religious resume. o apóstolo Paulo ele fala que ele teve um impressionante resumo como um religioso. That when it came to religion, Quando a gente fala de religião, no one was more impressive than the Apostle Paul. ninguém era mais impressionante do que o apóstolo Paulo. He was a Pharisee of Pharisees, Ele era o fariseu dos fariseus, the most impressive religious person alive in that day. o religioso mais incrível que existia na época dele. And he says, when he met Jesus, E ele disse que quando ele encontrou Jesus, all of his religion, toda a religião que ele tinha, all of his religious accomplishments, todas as coisas que ele tinha feito dentro da religião, all of the things he did for God todas as coisas que ele fez para Deus, meant nothing. não significavam nada. And the Apostle Paul makes it clear E o apóstolo Paulo deixa bem claro that there is a difference between religion and the gospel. que existe uma diferença bem grande entre religião e o evangelho. Religion is all about what we do for God.
Religião é tudo que a gente faz para Deus. The gospel is all about what God has done for us. O evangelho é sobre o que Deus já fez por nós. Religion says God will love you if you change. A religião diz que Deus vai te amar se você mudar. The gospel says God's love is what changes you. O evangelho diz que é o amor de Deus que nos muda. Religion says that God's love for you is conditional. A religião diz que o amor de Deus por você é condicional. The gospel says that God's love for you is unconditional. O evangelho nos diz que o amor de Deus é incondicional. The gospel announces that God's love for you is not dependent on what you do, but on what Jesus has done for you. O evangelho diz que o que Jesus faz não depende do que você está fazendo, ele já fez. And that's what the Apostle Paul is talking about here. E é exatamente isso que o apóstolo Paulo está falando aqui pra gente. Like the Apostle Paul, I too had a very impressive religious resume. Eu, como apóstolo Paulo, eu tive uma vida muito incrível como um religioso. I come from a great family. Eu vim de uma família incrível. I went to great churches. Eu fui para grandes igrejas. I went to Christian schools. Eu estudei em escolas cristãs. My parents taught me the Bible from a very early age. Os meus pais me ensinaram a Bíblia desde que eu era bem pequeno. I knew the Bible very well. Eu sempre soube da Bíblia inteira. They taught us to pray. Eles nos ensinaram a orar. They taught us the importance of God and church. Eles nos mostraram a importância de Deus e da igreja. And even though my religious resume was impressive, mesmo que todo o meu resumo como religioso fosse algo incrível, I, like the Apostle Paul, eu, como o apóstolo Paulo, realized that it meant nothing apart from Jesus. percebi que sem Jesus isso não serve para nada. We are all broken people living in a broken world with other broken people. Todos nós somos pessoas machucadas vivendo no mundo caído junto de outras pessoas que também estão machucadas. Pain is real. A dor é real. Life is hard. A vida é difícil. Some of you may know this and some of you may not, but I used to pastor a church. Alguns de vocês podem saber isso, mas outros não, mas eu já fui pastor de uma igreja. I was leading a large, famous church. Eu liderava uma igreja famosa e muito grande. I was writing a book a year. Eu escrevia um livro por ano. I was on TV every week around the world. Toda semana as pessoas me viam na TV ao redor do mundo. I was on the radio every day. Eu estava na rádio todos os dias. I was traveling all over my country, speaking at conferences and churches and large events. Eu estava viajando nos Estados Unidos pregando em conferências e grandes eventos em todo tipo de igreja. According to the world's standards, I had everything. De acordo com o padrão do mundo, eu tinha tudo. A great family, uma família incrível, a successful career, uma carreira bem-sucedida, money, dinheiro, influência, a good reputation, uma reputação boa, tons of support, muitas pessoas que me ajudavam a qualquer momento. And then it all came crashing down. E do nada isso caiu por água abaixo. Two things I had come to believe were secure forever were my marriage and my career. Duas coisas que eu achava que estavam seguras para sempre, era minha carreira e meu casamento. And I lost both of those things in 2015 because of my own sin. E em 2015 eu perdi essas duas coisas por causa do meu pecado. I was unfaithful to my wife. Eu fui infiel à minha mulher. And therefore deserved to lose both my marriage and the ministry that God had Por isso given eu me. acho que eu mereci perder o meu casamento e o meu ministério. And because I was a public figure, I lost it all very E publicly. por eu ser uma pessoa famosa, todo mundo ficou sabendo disso. I was embarrassed. Eu estava muito constrangido. I was ashamed. Eu tinha vergonha. Everybody knew my worst sins. Todo mundo sabia os meus piores pecados. But with those two losses Mas essas duas perdas, came 1,000 other losses. delas vieram muitas outras perdas. The loss of friendships, Eu perdi os amigos. the loss of family, Eu perdi a família. the loss of purpose in my life, Eu perdi o propósito que eu tinha na minha vida. the loss of credibility, Eu perdi credibilidade. the loss of confidence in God's goodness, Eu perdi a confiança na bondade de Deus. the loss of financial stability, Eu perdi a minha estabilidade financeira. the loss of hope, the loss of joy, the loss of opportunity.
Eu perdi a esperança, as oportunidades e a alegria que eu tinha. The loss of life as I knew it. Eu perdi a vida que eu achava que eu tinha naquela época. For me, life went from feeling like a dream to feeling like a nightmare. Para mim, a minha vida de sonhos virou uma vida de pesadelos. 3.5 years ago, everything that I had was gone overnight. 3 anos e meio atrás, tudo que eu tinha desapareceu do dia para a noite. I broke my own life. Eu quebrei a minha própria vida. I broke my own family. Eu destruí a minha família. I broke the hearts of people who loved and trusted me. Eu magoei aquelas pessoas que realmente me amavam e confiavam em mim. And I wanted to die. E eu gostaria de morrer. Life without hope feels like death. A vida sem esperança parece morte. And I know this is a big room with lots of people in it. E eu sei que aqui tem muitas pessoas diferentes. And I know there are many in this room who have done things or who have failed to do things. And you feel the guilt and the shame and the regret of those things. E eu creio que muitos de vocês aqui fizeram coisas e vocês se sentem culpados e têm vergonha das coisas que vocês já fizeram. And sometimes you feel hopeless too. E às vezes você se sente sem esperança também. Sometimes you think that death is better than life. Algumas vezes você pensa que a morte é melhor que a vida. I know many people around the world. Eu conheço muitas pessoas ao redor do mundo. Many who have suffered in big ways Muitos que sofreram de forma muito grande because of things they have done. pelas coisas que eles fizeram. And their family is gone. E a família foi embora. Their friends are gone. Os amigos abandonaram. In many cases, the church is gone. Em muitos casos a igreja deixou para trás. They feel alone. Eles começaram a se sentir sozinhos. They feel desperate. Eles começaram a estar desesperados. They don't feel like life is worth living anymore. Eles achavam que a vida não valia mais a pena viver. That's the way I felt. E era dessa forma que eu me sentia. Everything I had and everything I loved was gone overnight. Tudo que eu tinha e amava sumiu do dia para a noite. And it was my fault. E a culpa era minha. So not only was I dealing with the loss of all things, I was dealing with the guilt. E não apenas eu estava lidando com a perda das coisas, mas também com a culpa pelo que eu fiz. And the shame. E a vergonha. And the regret. E o arrependimento que eu tinha. How do we get to this place where death seems better than life? Como que a gente consegue chegar num lugar que a morte parece ser algo melhor que a vida? What happens inside of us that makes us want to die rather than live? O que acontece dentro de nós que faz com que a gente ache que morrer é melhor que viver? When we feel weighed down by guilt and shame and hopelessness. Quando a gente está tão sem esperança e a gente se sente para baixo de tanta culpa que a gente está carregando. How did I arrive at that dark place where I actually wanted to die? Como que eu cheguei nesse lugar ruim que eu estava pensando em me matar? We typically don't realize how deeply we depend on things to make life worth living until those things are gone. Muitas vezes nós não percebemos o quanto que as coisas é o que faz a gente achar que a vida vale a pena. A gente só percebe isso quando elas somem da nossa vida. When the Bible talks about idolatry, quando a Bíblia fala de idolatria, it's not simply talking about a wooden or a golden statue that people bow down to in far off lands. Não está falando apenas de uma estátua de ouro que as pessoas ficam fazendo isso para elas. When the Bible talks about idolatry, it's typically referring to those good gifts from God that we depend on more than God to make life worth living. Quando a Bíblia fala de idolatria, na verdade, ela está falando das coisas boas que Deus nos dá, mas que a gente dá um valor tão grande que a gente começa a idolatrar elas. So good things can become idols. Então as coisas boas que Deus nos dá podem se tornar ídolos dentro de nós. Our spouse can become an idol. A sua esposa pode se tornar um ídolo na sua vida. Our children can become idols Os to us. nossos filhos podem ser um ídolo. Our jobs can become idols to us. O nosso trabalho, Relationships can become idols to us. relacionamentos que a gente tem podem ser ídolos. And when we begin to depend on our idols to make life worth living, quando a gente começa a depender de ídolos para que a nossa vida tenha algum sentido, and we lose those e a things, gente perde essas coisas, we want to die. a gente quer morrer. Life is robbed of hope in those moments. A vida perde toda a esperança nesses momentos. You see, I didn't realize it at the time, Naquele momento eu não tinha percebido ainda,
but my value, my security, my sense of importance, my identity was attached to things like my success. Tudo que eu achava que era importante, os meus valores, tudo que eu me apegava estava relacionado ao meu sucesso, My reputation, à minha reputação, my position, a posição que eu ocupava, my friends, os meus amigos, my ability to lead, minha habilidade de liderar pessoas, the opportunities I had, as oportunidades que eu tive. and so on and so forth. E aí eu posso continuar aqui falando. And because of this, E por causa disso, when all of those things were gone, quando essas coisas simplesmente foram embora, I didn't just suffer grief and pain and shame and regret. eu não apenas estava sofrendo culpa e arrependimento dentro de mim. I began to suffer an identity Eu crisis. comecei a sofrer uma crise de identidade. So much of my identity Boa parte da minha identidade was attached to things smaller than God and His love for me. estava em coisas que são incrivelmente menores do que Deus para mim. And without those things and without those people that I had depended on to make me feel important, E sem essas coisas e essas pessoas que eu usava para me sentir importante, I no longer knew who I was. eu não sabia mais quem eu era. I felt dead, Eu me senti morto, so I might as well be dead. então eu pensei, eu posso morrer de uma vez. And during that time, I had a very good friend come to me. E nesse período eu tive um amigo que veio até mim. He helped me very much during my difficult years. Ele me ajudou muito nesses anos difíceis que eu vivi. When things like this happen in your life, oftentimes people leave. Normalmente quando essas coisas acontecem na vida de vocês, as pessoas todas vão embora. It's very hard to know who your friends are when you're at the top. É muito difícil você saber quem realmente é amigo seu quando você está lá em cima. But when you're at the bottom Mas quando você está embaixo and you have nothing to offer people but problems, e você não tem nada para oferecer para as pessoas além dos seus problemas, you discover who your friends are in those moments. são nesses momentos que você descobre quem realmente é seu amigo. And I had a few of those friends. E graças a Deus eu tive alguns dessas pessoas. And one of them was an old retired pastor E um desses era um pastor muito velho que já tinha aposentado, who counseled me during that time, que me aconselhou durante esse período. who talked to me during that Ele time, conversava comigo durante esse tempo. who comforted me and guided me during that E time. me confortou e me guiou durante esse tempo. As other people were running away from me, Enquanto a maioria das pessoas estavam correndo de mim, he was running closer to me. ele estava correndo o mais próximo possível de mim. And one day when I was at my absolute worst and most desperate, No dia que eu estava naquele pior momento, totalmente desesperado, he said this to me. ele me falou o seguinte, And it's one of the most important things that anybody has ever said to me. e é uma das coisas mais importantes que alguém já disse para mim. He said, the purpose behind the suffering you are going through O propósito por trás desse sofrimento que você está vivendo is to push you into a new freedom from false definitions of who you are. é para te levar a uma nova liberdade das coisas, das definições ruins que você tem acerca de você mesmo. You see, he knew that so much of my suffering was due to the fact that I was attaching my importance to things smaller than God. Ele sabia que boa parte do meu sofrimento estava atrelada a eu adorar coisas incrivelmente menores do que Deus. I was a slave and I didn't even know it. Eu era um escravo e eu sequer percebia isso. And some of you know exactly what that feels like. E alguns de vocês sabem exatamente do que eu estou falando. I don't know what you're going through Eu não sei o que você está vivendo or what you're losing. ou o que você está perdendo. I don't know what your broken dreams are. Eu não sei quais são os sonhos seus que não aconteceram. I don't know what you've suffered or what you're guilty of doing. Eu não sei o que você já sofreu ou o que você sente culpa por ter feito. I don't know what makes you afraid or what your deepest insecurities are. Eu não sei o que faz você ter medo ou quais são as maiores inseguranças que você tem. I don't know your secrets, I don't know your sin, and I don't know your shame. Eu não sei o seu pecado, nem os seus segredos, nem o que você sente culpa e vergonha. But what I do know is this: Mas o que eu sei é isto. who you truly are has nothing to do with you. Quem você realmente é não tem nada a ver com quem você é.
It has nothing to do with how much you can accomplish, Não tem a ver com as coisas que você consegue fazer, who you can become, quem você consegue ser, what you have done or failed to do, o que você fez ou falhou em fazer, what other people think of you, o que as outras pessoas pensam de você, your behavior, o seu comportamento, your strengths, as suas forças, your weaknesses, as suas coisas your fracas, family background, o seu passado ruim, your education, a sua educação, how your kids turn out, como seus filhos se tornaram, how you look, como você parece, or anything else. ou qualquer outra coisa. Your identity A sua identidade is firmly anchored in Jesus' accomplishment, not yours. está ancorada firmemente no que Jesus já fez e não no que você faz. His strength, not yours. É a força dele, não a sua força. His performance, not yours. É a performance de Jesus, não a sua. His victory, not yours. É a vitória dele, não a sua. You are not what you do. Você não é o que você faz. You are what Jesus has done for you. Você é o que Jesus fez por você. And because of what Jesus has done for you, E pelo que Jesus fez por você, you don't need to spend your life trying to earn the approval and love that you long for. você não precisa mais correr atrás de aprovação que você tanto deseja das pessoas. Because Jesus has already earned God's approval and God's love for you. Porque Jesus já conquistou o amor e a aprovação de Deus por você. Everything you need Tudo que você precisa, in Christ you have. em Cristo você já tem. On Friday night, I told this story. Sexta-feira eu contei uma história It happened to me a long time ago. que aconteceu há muito tempo atrás na minha vida. I was late for a meeting Eu estava atrasado para uma reunião and I couldn't find my car keys. e eu não achava a chave do meu carro. And so I was searching the house for my car keys all over the place. Então eu estava procurando na minha casa as chaves do meu carro. And I went to my 3 children and asked them if they knew where my car keys were. E aí eu fui atrás dos meus 3 filhos e perguntei: vocês sabem onde estão as chaves? And all of them told me that they had not seen my car E keys. os 3 falaram: a gente não viu as suas chaves. I was convinced that one of them had been playing with my keys and misplaced them. Eu tinha certeza absoluta que um dos 3 estava brincando com a minha chave e perdeu ela. And so I asked them over and over and over again, have you seen my car keys? Então eu fiquei insistindo várias e várias vezes falando: vocês viram as chaves do meu carro? And all 3 of them said no. E os 3 falaram: não, We didn't see your a keys. gente não viu as suas We didn't chaves. touch your A gente keys. sequer encostou nelas. Well, I was convinced that one of them was lying. Mas eu estava muito convicto que um deles estava mentindo para mim. So I went back to my bedroom one last time to look for my keys. Então eu fui pela última vez pro meu quarto para ver se eu achava as chaves. By this time I was very late for my meeting. Mas nessa hora eu já estava extremamente atrasado para minha reunião. I stuck my hand in my pocket Eu coloquei minha mão no meu bolso and they were there e elas estavam lá the whole time. o tempo todo. Now every time I tell that story, no matter where I go, E não importa onde eu vá, sempre que eu conto essa história, people always look at me and think, what kind of idiot looks for something he already has? e as pessoas sempre olham e falam: quem que é o idiota que não sabe que a chave está no próprio bolso? And my answer is, E a minha resposta é: all of us. todos nós. We spend our lives looking for love and approval and acceptance and value in things and people infinitely smaller than Jesus. A gente gasta a nossa vida inteira procurando aprovação, amor, aceitação em coisas que são incrivelmente menores do que Jesus. And the good news of the gospel E as boas novas do Evangelho is God's announcement to you and to me that the keys are already in our pocket. é Deus falando para todos nós que a chave já está aqui no bolso. That everything we need Tudo que a gente precisa and everything that we long for inside, e todas as coisas que a gente deseja dentro de nós, God has already freely given to us in the person and work of His Son Jesus. Deus já nos deu de graça pela pessoa de Jesus. In other words, Jesus plus nothing equals everything, and everything minus Jesus equals nothing. Em outras palavras, Jesus mais nada igual a tudo, e tudo menos Jesus igual a nada. I've learned a bunch of lessons over the last 3.5 years. Nos últimos 3 anos e meio eu aprendi muitas lições. And one of the lessons I have learned is this. E uma das lições que eu aprendi é esta.
Failure is not good, O fracasso não é bom, but Mas- God brings amazing good out of failure. Deus, ele é expert em tirar coisas boas do nosso fracasso. In fact, in my opinion, Na minha opinião, when it comes to the things that matter most in life, as coisas que realmente importam na vida, success is far more dangerous than failure. eu vou te falar, o sucesso é muito mais perigoso do que as nossas falhas. Success made me cocky. O sucesso faz com que a gente se ensoberbeça. Failure gave me compassion. O fracasso me dá compaixão. Success made me proud. O sucesso faz eu ser orgulhoso. Failure gave me humility. O fracasso faz com que eu seja uma pessoa humilde. Success made me think that I was big. O sucesso faz com que eu acho que eu seja muito grande. Failure made me realize that I was small and God was big. O fracasso faz com que eu me sinta muito pequeno e que Deus é muito grande. Success made me love me. O sucesso faz com que eu ame a mim mesmo. Failure made me love others. O fracasso faz com que eu ame o próximo. Success made me trust in me. O sucesso faz com que eu acredite em mim. Failure made me trust in God. O fracasso faz com que eu acredite em Deus. Success brought me fans. O sucesso me traz fama. Failure brought me friends. O fracasso traz amigos. Success connected me with people, O sucesso faz com que eu tenha pessoas ao meu redor, but failure connected me to people. mas o fracasso faz com que eu me conecte com as pessoas. We impress people with our successes, but we connect with people in our failure. A gente impressiona as pessoas com o nosso sucesso, mas a gente realmente se conecta com as pessoas é quando a gente fracassa. And that is why I think stories of failure are much more important than stories of success. Por isso que eu acho que as histórias de fracasso são muito mais importantes do que as de sucesso. Because the Bible tells us from cover to cover Porque a Bíblia nos diz do início ao fim that it is in our weakness that we discover God's strength. que é na nossa fraqueza que a gente vê a força de Deus. It is in our guilt that we discover God's grace. É na nossa culpa que a gente vê a graça divina. It is in our shame that we discover God's salvation. É na nossa vergonha que a gente descobre a salvação de Deus. It is in our smallness that we discover God's bigness. É a gente ser tão pequeno que a gente descobre a grandeza de Deus. It is in our rebellion that we discover God's rescue. É na nossa rebelião que a gente descobre que Deus veio nos resgatar. It is in our slavery that we discover God's freedom. É na nossa escravidão que a gente descobre a liberdade de Deus. And it is in our failure that we discover God's faithfulness. E é no nosso fracasso que a gente descobre a fidelidade de Deus. Many people all around the world write to my wife and me. Muitas pessoas ao redor do mundo escrevem para mim e para minha esposa. Many of them are pastors and church leaders. Muitos deles são pastores e líderes de igreja. And many of them are going through very hard times or struggling through some very hard things. E muitos deles estão vivendo um tempo difícil ou acontecendo coisas bem ruins na vida deles. But they don't feel safe or free telling anybody in their church. Mas eles não se sentem seguros para conversar com alguém na igreja. They're afraid that the church will reject them if they know that they are weak. Eles têm medo da igreja rejeitar eles se perceber que eles são pessoas falhas. That if they know that they struggle, the church might reject them. Que a igreja pode rejeitar eles por ver que eles são pessoas que estão passando por dificuldades. In other words, it's very sad to me, but the church oftentimes is not a safe place for broken people to break down. Para mim é muito triste ver que muitas vezes a igreja não é um lugar que a pessoa pode se abrir e mostrar que ela está quebrada por dentro. The church is not the safest place, but the scariest place to confess our sins and secrets. Para muitos, a igreja é o lugar mais desafiador para você mostrar o seu verdadeiro eu. Você não se sente seguro dentro dela. And we hear those stories from people all over the world. E a gente tem ouvido essas histórias de pessoas ao redor do mundo. Thankfully, this church is very different. Graças a Deus, essa igreja é muito diferente. This is a wonderful place. Aqui é um lugar incrível. A place where you can feel the freedom to be honest. É um lugar que a gente sente que todos têm liberdade de ser honestos. Where you can feel the freedom to confess your sins and your needs. Que você tem essa liberdade de confessar o seu pecado ao pastor, aos amigos. But that's not common in this world. Mas deixa eu ser sincero, isso não é comum aí fora. That's very rare. É algo muito raro de se ver. Which is one of the reasons that makes this such a special place. E essa é uma das razões que torna esse lugar tão especial. But most of the people I meet these days are people like me.
Mas a maioria das pessoas que eu encontro hoje em dia são pessoas como eu. People who live with guilt and shame and regret because of what they have done. Pessoas que estão arrependidas, vivendo uma vida de culpa pelos que elas fizeram. People who would do anything to go back in time and make different choices, but they can't. Pessoas que dariam tudo para voltar no passado e mudar a vida delas, mas infelizmente elas não podem fazer isso. People who live in fear that they will never hope again. Pessoas que vivem uma vida de medo, acham que nunca vai ter esperança novamente. People who are depressed because they'll never outlive the consequences of their bad decisions. Pessoas que estão tão depressivas por causa das consequências das coisas que elas já fizeram. People who have to live with broken relationships. Pessoas que precisam viver em relacionamentos que estão caindo aos pedaços. People who struggle with believing that anybody, even God, could love them because they have done so many bad things. Pessoas que têm dificuldade de acreditar que as pessoas, e inclusive Deus, podem amar elas pelo que elas já fizeram. Well, the bad news is we can never go back to a past that we have lost or ruined. A notícia ruim que eu te dou é que você nunca vai poder voltar no passado e consertar os seus erros. We cannot go back in time, A gente não pode voltar no tempo. but we Mas- can always go to God. A gente sempre pode ir até Deus. We can always go to God who has forgiven and forgotten the sins of our yesterdays and todays and tomorrows. A gente sempre pode ir a um Deus que não apenas Ele esquece os nossos problemas, mas Ele também nos perdoa das coisas que a gente fez no nosso passado, no nosso presente, e também a gente vai fazer no futuro. The sins we cannot forget, São pecados que a gente mesmo não vai esquecer, God does not remember. mas Deus sequer lembra deles. Down this arm I have a tattoo, Nesse braço eu tenho uma and tatuagem, it's a line from one of my favorite hymns. e é uma estrofe de um hino que eu gosto muito. And it says this: E ela diz o seguinte: Well, may the accuser roar mesmo que o acusador te acuse of sins that I have done. dos pecados que você já fez, I know them well and thousands more. eu tenho certeza desses pecados de muitos outros. My God, He knows none. Mas o meu Deus não lembra de nenhum deles. The Bible tells us that God does not count our sins against us. A Bíblia nos diz que Deus ele não fica contando os nossos pecados contra nós. He counts our sins against Christ on the cross. Ele, na verdade, coloca os nossos pecados na cruz de Cristo. And He takes our sins E Ele pega os nossos pecados and He dumps them into the deepest part of the ocean. e joga no mais profundo oceano. And He puts up a sign that says no fishing allowed. E Ele coloca uma plaquinha lá, ninguém pesca esses pecados de volta. As far as the east is from the west, the Bible says. Como o oeste é distante do leste, a Bíblia diz. That far, God casts our sins away from É Him. tão longe que Deus coloca os nossos pecados, para vocês terem uma ideia. We can always go to God who has forgiven and forgotten our sins. A gente sempre pode ir a esse Deus que perdoou e esqueceu dos nossos pecados. We can always go to God who continues to free us from ourselves. A gente sempre pode ir a esse Deus que continuamente nos liberta de nós mesmos. We can always go to God who always reminds us that despite our past, He has promised us a future. A gente sempre pode ir a esse Deus que, apesar do nosso passado, Ele sempre nos promete um futuro. We cannot go back in time, A gente não pode voltar no tempo, but we can always go forward with God. mas a gente sempre pode ir adiante com Deus. We can always go to God who will never stop coming after us no matter how far or how fast we run. A gente sempre pode ir a esse Deus que, não importa o quão longe, quão rápido a gente corra dele, Ele sempre está vindo ao nosso encontro. And here's some really good news. E aqui eu vou te dar uma notícia extremamente boa. We can always go to God who promises A gente sempre vai a esse Deus que nos promete, to love and use bad and broken people, que promete amar e usar as pessoas ruins e que estão quebradas. because bad and broken people are all that there are. Porque no fim das contas só existem essas pessoas aqui na Terra. God uses failures Deus usa fracassos, because there aren't any other kinds of people. porque não existe outro tipo de pessoas. And we can always go to God E a gente sempre pode ir a esse Deus. who will never stop pushing us into the freedom of being nothing, E a gente sempre pode ir a esse Deus que sempre vai nos empurrar para uma vida de liberdade do nada, so that Jesus might become everything for us. para que Jesus se torne tudo na nossa vida. So don't ever listen to anybody
Então nunca ouça qualquer pessoa que venha falar com você, who would tell you that God's love for you is dependent on what you do, que fale que o amor de Deus depende das coisas que você faz para Ele, or that God could never love you because you've made so many mistakes. ou que Deus jamais vai te amar pelas coisas erradas que você já fez. In Romans chapter 8, Em Romanos capítulo 8, the Apostle Paul tells us very clearly o apóstolo Paulo fala de uma forma muito clara that there is nothing on earth or in heaven that can separate us from God's love. que não existe nada, nem na terra nem no céu, que pode nos separar do amor de Cristo. Because God's love for us Porque o amor de Deus por nós is not dependent on what we do or don't do. não depende do que eu faço ou deixo de fazer. It's dependent entirely on what Jesus has done for us. Depende totalmente do que Jesus já fez por cada um de nós. God will not love you more if you're good, Deus não vai te amar mais por você ser bom, and He won't love you less if you're bad, e não vai te amar menos por você ser because ruim. God's love for you does not depend on you. Porque o amor de Deus por você não It depende de você. depends entirely, Depende totalmente, fully, completamente, totally totalmente on Jesus and what He has done for you. em Jesus e no que Ele fez por nós. So remember this, Jesus plus nothing Então lembre disso. equals everything. Jesus mais nada igual a tudo. Amen. Amém? Let's pray. Vamos orar, igreja? Thank you, God, for your love for us. Obrigado, Deus, pelo seu amor por nós. Your grace is amazing. A sua graça é incrível. Your love is unconditional. O seu amor é incondicional. Your mercy is never ending. A sua misericórdia é infinita, nunca acaba. We thank you for loving us even though we are unlovable. A gente te agradece por nos amar, mesmo a gente ser essas pessoas que não são boas de amar. We thank you for showing us your grace in our guilt. A gente te adora por você mostrar amor mesmo no meio da nossa culpa. Your mercy in our messiness. A sua misericórdia na nossa vida tão bagunçada. Your faithfulness in our failures. A sua fidelidade no meio dos nossos fracassos. We thank you that this is all riding on the strong shoulders of Jesus A gente te agradece porque tudo isso Jesus já conquistou na cruz. and what He has done for us. Do que Ele fez por nós. We love you, A gente te ama, but more importantly, mas mais importante, we thank you a for loving gente te us. agradece por nos amar. And we pray these things in E a Jesus' gente name. ora em nome de Jesus. Amen. Amém? Amém.